Não! Beleza, nerd! Tá na hora de você tomar banho! Espero que ninguém tire sarro de mim e eu me ofenda nessa nova escola! Porque em toda nova escola, alguém não me deixa estudar em paz! Ai, onde é que tá? Eu não consigo encontrar! Ai! Pronto! Espero que a nova aluna goste da nossa escola! Garotas! Quantas vezes eu tenho que dizer que vocês têm que vir para a aula com uniforme escolar? Professora, você está com inveja de nós sermos líderes de torcida e você não. Bem, Taki, enxugue suas lágrimas com dinheiro. Qual é o problema com vocês? Tive que fugir de novo do Alex e do Mason. Não chore, querido. Está tudo bem. Ai, nossa, você molhou a gente. E por que essa água cheira tão mal? Eles colocaram a minha cabeça no vaso sanitário. Eu vou vomitar. Eu vou correr pro chuveiro. Me espera, Leila. Mandou bem, Mason. Essa foi incrível. Ei, Mason, você quer repetir de ano de novo? E o que importa, professora? Eu já tô na nona série faz 15 anos. Não acredito nisso. Esta é uma escola particular. Todos devem ter boas maneiras. Professora, eu sou um bom menino, mas esses valentões aí me irritam. Ai, um novo aluno está chegando hoje. Espero que vocês dois não nos envergonhem no primeiro dia. Ok, ela vai ser muito bem recebida. E você, Brandon, vá se limpar. Você ainda está com o cheiro do banheiro da escola. É claro. Beleza, Mason, vamos lá. Vamos chegar junto da nova garota e dar as boas-vindas pra ela. Ai, vergonha? Isso é uma vergonha! Horrível! Isso foi horrível! Ai, amiga, eu não acredito. Eu realmente odeio o Brandon. Eu também. Devemos nos livrar dele, como verdadeiras líderes de torcida. Isso aí! Vamos lá, Leila! E aí, já preparou tudo? Sim, Alex. Ela terá uma boa surpresa. Com certeza. Agora é só esperar a chegada daquela novata. Ai, falta bem pouquinho pra nova garota chegar. Ainda não há ninguém. Por que demora tanto? Bom dia, professora. Desculpe o atraso. Brandon, senta no seu lugar. Temos que esperar pela nova garota. Olá a todos! Ah, como ela é bonita! Ah, a nova aluna finalmente chegou! Como você está, Sophie? E onde estão todos? Só temos um menino nessa classe, hein? Ah, não! Eles estão chegando em breve. Espero que você esteja pronta para conhecer os valentões. Linda, só me diga o seu nome. Eu sou a Sophie. Esse é um nome incrível. Você deve ser a minha namorada. Ei, Brandon, fique longe dela. Não incomode mais. Desculpe. Parece que eles querem nos separar. Mas lembre-se, isso só fará o meu amor por você aumentar. Que garoto estranho. Acho que é melhor eu ficar bem longe dele. Ai, você é muito pesado. Ai, Mason, por que você é tão pesado? Ih, mano, precisa treinar, hein? E aí, novata? Ei, pessoal,
como estão? Então, eu acho que você tá com fome, né? É, um pouquinho sim. Vem com a gente no café, fizemos uma surpresa. Ei, fique longe da minha garota. Ela será só minha. Fica na sua, nerd. Ela não é sua garota, não. Ei, os meus óculos. Gente, eu agradeço por me manterem longe daquele garoto estranho, sabe? Ah, eu não consigo ver nada. Onde você tá, linda? Ai, isso é uma vergonha. Bom, tá na hora de ir. Ah, onde estão? Pode ir entrando, Sophie. Você deve estar muito cansado e com muita fome. Vocês são ótimos e espero que todos na minha escola sejam tão legais e gentis. Aproveita, viu? A gente preparou tudo isso pra você. É a minha comida favorita, vocês acertaram mesmo, é? Mas é claro, a gente sabia que você ia gostar. Como vocês sabiam? É que a gente tem uma boa intuição. Pode ser que eles estejam vencidos, né? Bebe um pouco de leite. Obrigada. Quem botou cola no copo? Eu não sei, deve ter sido o Brandon. Gente, isso não é engraçado não. A minha cadeira também tá colada. Seja muito bem-vinda à nossa escola particular. Acho que a escola não é tão amigável quanto parecia à primeira vista. Ai, nossa. Cinco. Seis. Muito bem, Brandon. Continue com exercícios. Eu não aguento mais, professora. Tá, tá. Continue. Ai, descontos. Ai. Olha só esse clima horrível. Perfeito! Eu acho que eu já sei como me livrar do Ned. Tudo bem, Brandon. A aula acabou. Você pode ir para casa. Obrigado, professora. Você é melhor. Espere. Onde estão as minhas roupas? Eu tenho que ir pra casa! Vamos lá! Chuveiro, eu tenho que tomar um banho! Oh, é uma pena que aquele pobre nerd só vai achar água fria! Tá gelado! Muito frio. Tá frio demais. Ok, Brandon. Você tem que se concentrar. Estamos em uma lição. Me desculpe, professora. Olá. Você fez o meu coração derreter. Caramba, o que é de errado com ele, hein? Não entendo. Ele é muito louco pela novata. Brandon, por favor, não faça isso. Ver você faz o meu coração derreter. Ai, eu tô tão cansada desses elogios cafonas. Ai. Se acostume, Sophie. As melhores líderes de torcida chegaram. Ei, Brandon, que tal aquele banho gelado? Ai, vocês duas me pagam! Eu não posso acreditar que elas são as líderes de torcida famosas! Ela é a novata. Tudo bem? Me dá um autógrafo! Ei, Sarah! Tire esse chiclete da mão dela agora! Não se incomode, professora! Vai buscar um café pra senhora! Eu posso ficar com o troco? Pode sim! Até mais, eu já volto!
A professora Tati é muito previsível. Por dinheiro, ela é capaz de obedecer os seus alunos. Ah, meninas, eu sou fã de vocês. Vocês duas são incríveis. Ei, Sophie, não saia com essas duas. Elas são malvadas. Fica quieto, Ned. E o que você ainda tá fazendo aqui? Vai buscar uns doces pra gente. É, claro. Meninas, eu admiro muito vocês, sabiam? É claro, somos líderes muito ricas. O dinheiro, na verdade, é meu. A Leila só ajuda a gastar. Ai, você não precisava dizer isso. Garotas, não briguem. Vocês têm que pensar se é uma vaga na sua grande equipe pra mim, não é mesmo? Você tá brincando, né? Espere, Sarah. Claro, Sophie, você pode participar. Estão me dizendo que eu posso me juntar à equipe de vocês, é? Uhum. Sim, você só precisa passar pela cerimônia de iniciação. Ei, volta aqui, Sophie. A gente esperava que você pudesse usar esse uniforme. Sim, Leila, foi ótimo fazer uma pegadinha nessa novata. Foi mesmo? Tá, agora é hora da gente se preparar para a festa. Ai, Sophie, só espero que essas garotas não te incomodem. Eu sei que você é uma menina muito boa. Professora! O que foi, Sophie? Por que você tá chorando? Aquelas duas garotas estavam me incomodando. Como? Eu só queria me juntar ao time delas, mas elas disseram que me aceitariam e aí me enganaram só pra debochar de mim. Isso é muito ruim, Sophie. Não se preocupe. Vou chamar as meninas agora e puni-las. E por que você nos trouxe aqui? Nós estávamos muito ocupadas, você entendeu? Tá, agora digam, quem é que estava incomodando Sophie? Na verdade, foi um trabalho em equipe. Meninas, isso não é engraçado, vocês me fizeram sentir muito mal, sabe? E quem se importa? Ai, bem, é melhor você se desculparem com a Sophie. Claro que não. Ah, tá bom. Pegue esse dinheiro e nos apoie. Agora nós vamos festejar com os meninos. Espera, Tati. Você realmente não pode fazer nada com elas? Sophie, desculpe, mas tenho que economizar para comprar um casaco novo. E se eu também for à festa das meninas? É? Ai, onde estão esses garotos? Eu não sei. Eles estão sempre atrasados. Bem, eu espero que elas não possam me ver daqui, é? Espero que todos pensem que vai ser uma festa normal. Eu acho que todo mundo vai ter uma surpresinha. O que elas estão fazendo? E aí, você tá pronto pra arrasar? E eu esperei por esse momento o dia inteiro. Vamos curtir a noite, Mason. Eu gosto muito dos meninos, mas eles nem se importam comigo. Oh, os nossos meninos chegaram. Muito bem, vamos começar o nosso plano. Alô, DJ? Vamos lá, comece com o plano. Hã? Como assim? Que música horrível é essa? Isso tá parecendo música lenta. Alex, é uma armadilha! Corre! Espere! Alex, você não quer dançar essa música lenta comigo? Não. Na verdade, eu vim aqui pra dançar sozinho. Que estranho, por que que eles estão se recusando, hein? Vamos, Mason, você dança comigo um pouco. Eu sou muito velho. A gente tá na mesma turma, mas não significa nada. Tá, a gente nunca mais vai vir pra festas organizadas por vocês. Parece que rejeitaram Sarah e Leila. O que vamos fazer agora? Não sei. Eu tô triste que eles não quiseram dançar com a gente. Nós somos líderes de torcida. Como puderam fazer isso conosco? A
acho que nenhuma delas é tão boa assim, não é? Ah, nossa! Acho que eles não gostam de nós. Ai, que droga! Vamos lá, amiga. Vamos assistir séries de TV enquanto tomamos sorvete de pijama e choramos. Vamos embora. Tudo isso é muito triste. Nossa, eu queria ter esses problemas, viu? Agora, o que eu posso fazer pra impedir que o Brandon me procure o tempo todo, hein? Eu só quero ser amiga das garotas! Hã? Quem tá na porta? Saudações, Sophie! Brandon, o que você tá fazendo aqui? Bem, notei que moramos apenas 10 quilômetros de distância, e isso nos torna vizinhos. 10 quilômetros? É, nossa, tá pertinho, viu? Pois é, eu acabei de descobrir. Tá bom, já entendi tudo. É, eu queria pedir um pouquinho de sal, porque lá na minha casa acabou. É sério? No caminho tem um monte de loja, viu? É, não tinha nas lojas, e é por isso que eu vim aqui pedir o seu sal. E a propósito, essas flores são pra você. Obrigada, vou lá pegar o sal. Ah, eu tô muito feliz por ter visitado a Sophie hoje. Tá bom, pega aí. Obrigado, tá? Olha só, Brenda, é melhor você não vir aqui de novo, por favor, tá? Ai. Como? Mas, Sophie, eu... Eu entendo, mas eu não quero um namorado, tá? Ai, bem, eu vou pra casa. Vou assistir a uma série triste com um sorvete e vou chorar. Claro, Brandon, eu tenho uma boa ideia. E qual é? A Sarah e a Leila estão procurando um namorado, então acho que você pode fazer companhia pra elas. Você acredita mesmo nisso? Isso mesmo, Brandon. Elas estão tristes e esperando por você. Acredita! Bem, eu tenho que ir agora. Mal posso esperar. Eu não preciso mais de sal. Ótimo! Acho que a Sarah e a Leila vão ficar felizes com seu novo pretendente. Estamos muito infelizes. Por que isso acontece com a gente? Estamos muito solitárias. Pelo menos estamos juntas assistindo séries românticas. O que está acontecendo? Amiga, o que é aquela silhueta ali? Não, por favor, não nos mate! Isso seria horrível! Garotas, eu acidentalmente apaguei as luzes. Brandon! Bem, sim, sou eu. Vim ver vocês e eu trouxe sorvete para todos. Vai embora! Ei, Brandon, vai embora! Mas por quê? Eu tô triste também. E eu tô livre pra ser a namorada de alguém, se é isso que vocês querem. O quê? Nosso namorado? Por qual motivo você acha que poderia ser nosso namorado? Nós somos grandes líderes, podemos ter namorados melhores. A Sophie disse que vocês estavam tristes, porque ninguém queria sair com vocês. Sophie? Sim, sim. E eu estou aqui. Então você... Você está aqui graças a Sophie? Tudo bem, precisamos ensinar pra ela não mexer com a gente. Muito bem, Sophie, você está indo muito bem. Obrigada, professor. Se continuar treinando assim, será uma excelente aluna como Brandon. Falando em Brandon, onde ele está? Se não me engano, deve estar incomodando as meninas agora. Muito bem, Sophie. Isso foi demais. Meninas, o que fazem aqui, hein? Pare de brincadeira. Você sabe muito bem por que estamos aqui. Ei, meninas, isso é uma aula. Desculpe, professora. Não vamos incomodá-la novamente. Porque agora a Sophie vai vir com a gente. Ei, onde estão me levando, meninas? Ai, espero que Sophie não esteja com problemas. Talvez eu possa ajudar. Ai, a verdade é que eu estou com muita fome. Ok, então eu vou comer.
Nós deixamos claro na primeira aula que realmente não gostamos de você. Por qual motivo você mandou o Brandon? Ei, Sarah, acho que com a fita ela não pode falar. Meninas, o que é de errado com vocês? Eu só estava brincando, ora, eu sei. Você não pode fazer isso. Nessa escola somos as rainhas e nós somos a lei. Ah, quer saber? Eu não me importo, eu não tenho medo de vocês duas. E você, não grite com a gente. Sarah, parece que ela não entendeu nada. É hora de ensinarmos algo. Certo, Leila. Vá buscar os pincéis. Ei, o que vocês vão fazer comigo, por acaso? Ai, mas onde será que tá o Mason, hein? Ha! E aí, Alex? Oh, parece que as batatas chegaram. Ei, Alex, Mason, vocês vão comer batatas fritas na sala de aula, caras? Aham, e a gente também vai ver filme, que nem no cinema. É, quer um? Claro, eu também quero. Parece que o nerd acreditou. Olá a todos. Op, op. Sophie, o que é tudo isso? A culpa é das meninas, elas pintaram meu rosto todo. Escuta, Mason, parece que a gente não vai ter que mais assistir filme na sala de aula. Aham, parece que já temos um filme de comédia. Ei, pessoal, nem se atrevam a incomodar a Sophie. O que você falou? Nossa, nerd. Não fala assim. O que tá acontecendo? Sophie, corra! É melhor correr mesmo, seus nerds. Ei, isso não é engraçado, não. E daí? Estamos apenas tirando sarro. Olha, se vocês já estão felizes com isso, eu vou embora. Espere. O que mais vocês precisam de mim, hein? Nossa. Precisamos que você faça algo para nós. E se você não fizer, nós vamos ficar aqui o dia todo. Ai, eu já tô cansada de vocês duas. Tá, falem logo, o que foi? Precisamos de você pra fazer os caras irem a um encontro com a gente. E como vocês esperam que eu faça isso? Não importa, faça o que for preciso. Mas queremos ir a um encontro, entendeu? Ai, tá bem, eu vou tentar. Espero que não nos decepcione. Não, espera. Pra fazer isso, eu vou precisar de um pouco de dinheiro, não é mesmo? Está bem. Aqui está. Obrigada. Você vai ver que eu vou conseguir que os dois saiam com vocês. É isso mesmo. Vai, passa. Vamos lá, vamos. Alex, eu vou te dar uma surra. Ei, não entendi. Por que o videogame não funciona mais? Ah, não. Eu tava quase ganhando. Oh, pessoal, por que que vocês estão sentados aí sem fazer nada, hein? Ô, Sophie, você não tá vendo que a gente tá sofrendo aqui? Ah, tá certo, mas eu tenho uma oferta interessantíssima pra vocês e vocês podem comprar um novo videogame com isso aqui, não acham? Sem problema, a gente vai fazer o que você quiser. Beleza, vocês só precisam ir no encontro com Leila e Sarah. Não, a gente nunca vai namorar essas garotas aí. Olha, não vai ser um encontro de verdade, vocês só têm que ir, sentar e sair quando vocês quiserem, horas. Ah tá, eu acho que não. Eu sei que elas vão forçar a gente a ficar lá. E se eu pagasse um pouco mais? Hã? Isso daí é pouco. Pouco? Ai, que tal assim? Não tô acreditando. Quanto é isso aí? A gente podia comprar até um carro, cara. Perfeito! Pra gente passear com ele pela cidade. Mas se vocês querem ganhar tudo isso aqui, vocês têm que ir naquele encontro primeiro. A gente concorda, Sophie. Tá na hora de se divertir um pouquinho. E você sabe o que é o mais interessante?
Não sei, então me diga. Escuta! Ei, pera um pouquinho. O seu tempo acabou, eu tenho que ir embora, tá? Tchau. O que você quer dizer com isso? Ah, a Sophie que me disse que eu podia ficar o quanto quisesse. Mas você só ficou 5 minutos! Mas tá de bom tamanho. Eu vou ensinar aquela Sophie que ela tem que fazer as coisas direito! E depois que nós dançamos, nós ganhamos de novo! Então é isso, o tempo acabou! Ei, como assim? Onde você vai? Nem te conto! Se você queria um encontro mais longo, você deveria ter pago mais! De novo uma armadilha da Sophie! Eu não posso deixar isso ficar assim! Como ela se atreve a fazer isso conosco? Não posso acreditar no que ela fez! Oi, Sarah, tudo bem? Isso não é justo! Você não tem o direito de fazer isso comigo! Menina, silêncio! Senhorita Tati, nós temos um pedido pra fazer pra senhora. Ai, pode falar! O que está acontecendo, meninas? Queremos que expulse a Sophie! Ai, expulsar a Sophie? Mas por quê? Ai, não importa. Ela só sabe nos irritar. Não. Isso não é justo. Não posso expulsá-la por um simples capricho. E o que você acha de abrir essa maleta? Hã? Não acredito. Sophie, tudo bem. Você tem que sair da escola. Espera, você disse o quê, hein? Só estou dizendo que você tem que ir. Como você ousa pegar esse dinheiro sujo, hein? Ai, vamos. Como ele, vou comprar uma bolsa nova, um carro e um cachorrinho fofo. Eu achei que as escolas particulares eram muito melhores. Parece que você estava errada. Eu devo parabenizá-la pelo seu dinheiro, professora, e a nós por resolver o problema. Como eles ousam me expulsar? Algo acontece comigo em todas as escolas. Isso não é possível. O que eu faço? Sophie, o que há de errado? Por que você está chorando? E como é que a professora fez isso? Eu não sei, mas as meninas deram muito dinheiro pra professora e ela concordou com tudo. Não, eu não vou aceitar. Espere, eu tô saindo daquela escola horrível também. Espera, Brandon, você faria isso por mim? Claro, você é o amor da minha vida. Posso acreditar, eu nem sabia que o Brandon era tão corajoso. Ei, eu ouvi dizer que expulsaram a novata. Pois é, é uma pena, né? Pois é, eu acho que isso não é justo. Ei, pessoal, fiquem quietos, estamos em aula agora. Olá a todos. Hã? Não pode ser. Eu nunca tinha visto o Brandon irritado. Mas, e o que aconteceu com ele? Professora Tati, eu vou sair dessa escola. Hã? E por quê? Eu não posso ficar sentado e vendo como você trata todos os seus alunos aqui. Não é possível. Você tá ouvindo, Brandon? Aham, e eu tô achando ótimo. Mas espere, você é o melhor aluno de todos. Aham, mas quando te trouxerem dinheiro, você também vai me expulsar, como a Sophie. O que está falando? Eu já expliquei. Agora eu não quero mais falar com você. Escuta, vamos fazer a mesma coisa. A gente também é maneiro e radical. Hã? O que você disse? Relaxa, a gente encontra uma outra escola. Ei, professora Tati, eu tô saindo da escola. O quê? Eu também tô indo. Eu não posso deixar o Alex sozinho. Tchau. Mason, você está indo embora também? Por quê? É que você não é boa professora. Sophie, Brandon, Alex, Mason, todos se foram. Ah, o que eu vou fazer agora? Eu não posso ensinar.
Muito bom, amiga. É hora de comemorar que a Sophie não está mais na escola. Com certeza, é a melhor das nossas conquistas. Ai. Ei, o que houve, senhorita Tati? Por que você tá triste desse jeito? Fui demitida. E graças a vocês! Ei, fica calma! É tudo culpa sua! De vocês duas! Ei, Leila, acho melhor nós duas irmos pra outro lugar. Eu não quero ficar por aqui. Ei, onde vocês estão indo? Por causa de vocês duas, eu perdi o meu emprego! Vocês são a causa de tudo isso! Vocês, só vocês! Ai, parece que o meu telefone não tá funcionando. Ai, e o meu que já ficou sem bateria? Ai, o que faremos? Assim não podemos chamar um táxi. Vem um carro logo aí. Olha, Sara. Eu acho que é um táxi. E aí, meninas? Alex, Mason, onde vocês conseguiram esse carro tão incrível? Pessoal, por favor, levem a gente pra casa, estamos com muito frio! Desculpa aí, mas o carro já tá cheio, gente! Como vão, perdedoras? Sophie! Isso mesmo, eu e a minha namorada no carro com os nossos amigos! Agora eu tô namorando o Brandon! Mas como isso aconteceu? Agora não dá tempo de explicar, não! Ai, nossa, não consigo acreditar nisso! A nova garota da escola se tornou a mais legal! Minha filha, acorda! Eu sinto a sua falta! Você tá em coma fazem 2 dias! Peraí, será que você acabou de se mexer? Então, quem será que é a melhor líder de torcida da cidade? Violeta! Violeta! E com mais votos, a nossa vencedora é... Mia! O quê? Como assim a Mia? Obrigada, senhorita Maddie! E esses pompons são pra você! Mia, parabéns! Isso não é nada justo! Minha filha, você tá me ouvindo? Muito bem, eu escolho... Eu espero que eu seja escolhida como namorada do Martin. Eu acho que eu gosto mais da... Mia! Sim, Martin! O quê? Como? Como você pode gostar mais de... disso aí? Que droga, eu não acredito! Tudo é sempre pra Mia! Vamos, filha, por favor, acorde! Tudo bem, minhas crianças. Agora eu vou ver como é que vocês foram no teste de hoje. É, senhorita Maddie, eu já terminei. Vamos ver o que fizeram. Deixa eu ver, está bom. Esse tá muito bom também. Mia, mas que belo trabalho! Obrigada, senhorita Maddie. Deixa eu ver, e as meninas... Violeta! Mas que trabalho horroroso é esse? Senhorita Maddie, não fala assim comigo. Me esforcei muito no teste. Ah, é? Então você vai receber a pior nota. Mas que droga! Por que será que o azar me persegue tanto? Viva! Finalmente! Cadê o médico? Que felicidade! Pai, eu não tenho tempo pra esperar pelo médico. Mas ele tem que saber que você tá fora do coma! Eu não tenho tempo pra isso, tá entendendo? Tchau, tchau. Ai, essas crianças teimosas! Mas o importante é que a minha filha saiu do coma! Tá legal, eu finalmente saí do coma. E isso significa que finalmente chegou a hora de me vingar da Mia por tudo que ela fez. Ela é sempre a melhor em tudo, mas deveria ser eu. Portanto, agora tudo tem que ser totalmente diferente. Deixa eu ver onde é que tá o meu uniforme. Ótimo, ele tá aqui. Agora eu vou me vestir e me maquiar e aí todo mundo vai saber que eu sou melhor do que a Mia. Amor, hoje você está espetacular.
Oh, obrigada, meu bem. Estou muito feliz. Ai, eu queria tanto ter um amor. Ah, já sei. Ô, Suzy, não quer sair comigo depois da aula? Kevin, me deixa em paz, vai. Eu não tenho chance com as garotas. E minha mãe diz que as garotas gostam de caras inteligentes como eu. Olá, todo mundo. Amiga, finalmente. Eu tô tão contente por ver você. Ah, a Violeta está de volta. Ah, como está se sentindo? Se eu tô aqui, então é óbvio que eu tô bem. Sim, o caráter de Violeta não mudou. Ai, como eu tô feliz de voltar pra minha amada escola. Ai, Violeta, você é tão linda. É, eu sei. Martin, por acaso você não quer saber como eu tô? É, você já respondeu essa pergunta. É, tem razão. Amiga, me conta, como que foi ficar em coma, hein? Talvez alguém mais aí queira ouvir sobre isso? Eu quero! Tá, já entendi. Ninguém mais se importa com isso. Bom, Suzy, escuta só. Tudo aconteceu muito de repente, então eu não me lembro de quase nada. Foi meio complicado, sabe? Ai, aqui tá o meu antigo armário. Ai, eu senti tanta falta de você. Ai, parece que tá cheio de teia de aranha. Ai, mas a foto do Martin ainda continua linda. Olha só pra ele, como ele é fofo. Ah, Violeta, você tá aqui. Ai, que bom. Ai, e o que você quer, Kevin? Ah, eu na verdade só queria te dizer que... É melhor ser rápido. Eu tô ocupada com uma coisa importante aqui, tá? Ah, é que eu gosto muito de você. Ai, não. Eu mereço. É, eu sei. Você tá em choque. Mas me dá um abraço, vai. Kevin, sai fora, eu não tô interessada. Ah, mas como? Como isso é possível? Eu sei recitar versos de cor, sabia? Que tristeza. Ah, mas onde você vai? Volta, querida. Tchau, Kevin. Ah, não importa. Eu, como um verdadeiro cavalheiro, vou conquistar o seu coração. Ai, eu amo tanto os nossos encontros. Sim, eu também. Além disso, nunca fizemos um piquenique juntos. Eu faço tudo por você, meu amor. Olha, ali estão os pombinhos. Vamos ver o que, que eles acham de um piquenique molhado. Isso aqui é por tudo que você fez comigo, Mia. Ah, isso é chuva? Não sei, a previsão do tempo disse que faria sol hoje. Perfeito, isso é ainda mais romântico sob a chuva. Ai, eu não tô entendendo. Por que, que eles ainda estão lá? Por acaso eles gostam de ficar molhados? Mia, eu acho que parece um momento perfeito para um beijo. Mas que droga, o meu plano falhou. No romance, aqueles beijos, deveria ter sido eu e não a Mia. Ai, mas não importa, muito em breve eu vou me vingar daquela garota. Amiga, eu tava te procurando em tudo quanto é canto. E eu senti tanto, tanto a sua falta. Vamos ver, me fala, por que, que você tá com essa cara mal-humorada? E com que cara você queria que eu tivesse? Depois de ter perdido tudo pra aquela Mia. Mas amiga, é só você ignorar ela. Ah, é claro. Pra você é muito fácil falar, né? Não foi você que perdeu o melhor concurso de líder de torcida. E não foi você que perdeu o futuro namorado. Mas pode ser que a gente consiga ganhar dela. Eu sei, amiga. Mas como? Amiga, juntas fica mais fácil, né? Então você vai me ajudar? É claro. E além disso, vai ser divertido. Eu tenho certeza que vai. Mas pra começar, a gente tem que bolar um plano de vingança. Então vamos logo. Vamos lá. Eu preciso ajudar a Violeta a se vingar daquela garota. E eu quero que a minha amiga volte a sorrir que nem ela fazia antes. Aqui é onde eu vou esperar a Mia aparecer. Ai...
Antes de treinar, eu tenho que pentear o meu lindo e macio cabelo. Pra que o Martin não deixe de me amar. Chegou o meu momento. Toma essa! O que está fazendo? Suzy, qual é o problema com você? A verdade é que eu não te vi aí. Quem você quer enganar? E como é que eu vou treinar assim desse jeito? Você é louca! Isso não é problema meu. A maquiagem da Mia tá arruinada e agora a Violeta vai ficar feliz. Tudo bem, terminamos essa parte. Agora nós vamos aprender um exercício novo e muito importante. Eu não consigo pensar em educação física agora. E o exercício se chama... Vamos ver... O que está acontecendo? Onde estão todos? A Suzy vai estar aqui a qualquer momento, senhorita Mad. Ufa. Ai, cheguei. Suzy, que não haja mais atrasos, menina. E aí, o que aconteceu, amiga? Eu fiz tudo do jeitinho que a gente planejou. Muito bem. Bom, Kevin, você que é bom, pode mostrar pras meninas o exercício que elas vão ter que aprender, tá? Claro, senhorita Mad! Tadã! Ah, eu também quero fazer. Pode ir. Martin, me segura! Violeta, desça! Você é muito pesada! É, Violeta, você tá fazendo isso tudo errado! Façam de novo! Tá legal, a gente tenta de outro jeito. Bom, já sequei o meu cabelo e já me vesti, agora posso passar a minha maquiagem. Ainda bem que eu sempre carrego tudo comigo pra me maquiar. A qualquer hora e em qualquer lugar, eu posso ficar linda. Bom, muito bom, está muito melhor. Agora eu estou preparada para a minha amada aula de educação física. Não, Violeta, o exercício não é desse jeito. Aliás, você pesa muito. Mas eu tentei, professora. Será que eu posso tentar mais uma vez? Suzy, acho que agora é a sua vez de tentar. Sim! Suzy... Ah, melhor não. A minha barriga começou a doer agora. Ah, senhorita Mad, me desculpe, eu me atrasei um pouco. Ah, Mia, não tem problema. Acontece. Obrigada. A propósito, Mia, talvez você possa fazer esse exercício. Amor, você só tem que pular graciosamente nos meus braços. Eu acho que ela pode fazer isso sozinha. Violeta, fique de fora. E então? Muito bom, Mia. Você tirou a melhor nota da turma hoje. Você é a melhor líder de torcida por um motivo. Muito bem, amor. Ai, mas por que sempre ela? Ah, amiga, não se preocupa. A gente vai achar outro jeito de você se vingar, tá? E do que adianta? Ela é sempre melhor do que eu em tudo. Ah, não é verdade. Por que vocês estão de papo? Vão pro alongamento, agora! Claro, agora mesmo, senhorita Mad. Muito bem, crianças. Agora vocês vão assistir a um filminho romântico. Ai, eu vou dormir só um pouquinho. I didn't know how much I could love, actually love, till I met you. Como eu gosto dessas aulas. Sim, dá pra ficar abraçada a aula inteira. Ai, que nojo desse casal babando aí. Amiga, não fica chateada. Da próxima vez, você que vai ficar sentada assim com o Martin. Eu espero que sim. Ai, eu devo aproveitar essa chance. Ô, Violeta! E o que você quer, Kevin? Você viu que a história de amor é sobre a gente? Ai, Kevin, me deixa em paz, tá? Nossa, parece que o meu amorzinho tá de mau humor hoje. Ô, Suzy, a gente tem que fazer alguma coisa pra separar esses dois. Amiga, eu tenho um plano. Mas o que ela tá tramando? Adinho. Oi, Suzy, Adinho. Você pode espirrar pra lá? Adinho. Ai, parece que eu tenho alergia ao romance. Adinho.
Martin, com licença. Vamos nos abraçar de novo depois. Sim, eu entendo você perfeitamente, meu amor. Ai, Suzy, você é demais mesmo. O quê? O que estão fazendo? O que é que tá acontecendo aqui? Ops. Vocês me acordaram. Tá, então, em vez de assistir um filminho, vamos fazer um teste. Viva! Droga, por essa eu não esperava. Bem, Martin me convidou para um encontro, então eu preciso me preparar logo. É só passar um batom e estou pronta. Isso está uma beleza. Mia, será que a gente pode conversar? Ah, Violeta, estou com pressa agora. Deixamos pra depois. Mas é que é muito urgente. Na verdade, eu só queria te pedir desculpas. Você? Sim, eu finalmente percebi que eu me comportei mal. Isso não se parece nem um pouco com você. Bom, você podia me dar um abraço em homenagem à nossa amizade. Tá, tudo bem. Ah, que bom que nós duas fizemos as pazes. É verdade. Bem, eu vou embora. Eu espero que você tenha um bom dia. Obrigada. Bom, e agora a gente vai ver o que o seu querido Martin vai dizer sobre isso. Por que a Mia tá demorando tanto? Ela não costuma se atrasar assim. Amor, aconteceu uma coisa muito estranha. Me desculpa, foi mal. Sabe, eu me atrasei porque a Violeta... O que você tem nas costas? O que aconteceu? Colocaram uma placa nas suas costas que diz otária. Agora eu entendo porque Violeta queria me dar um abraço. Olha, não fique chateada. Vamos pedir alguma coisa. Garçom! Oh, parece que é a minha vez agora. Eu tô aqui! Eu vou colocar uma poçãozinha secreta na comida deles e aí eles vão ver só. E isso daqui vai fazer um encontro entre o Martin e a Violeta. Prontinho, ficou ótimo. Prontinho, aqui tá o pedido de vocês. Mas nós ainda nem pedimos nada. Ah, isso é um presente da casa, então podem aproveitar. Que sorte a nossa, né? Ai, eu me sinto tão mal. O que foi, meu amor? Ai, acho que já volto. Bom, o plano funcionou. Violeta, vem logo pro café, porque o Martin vai ficar livre. Bem, eu já comi o meu. Acho que a Mia não vai ficar brava se eu comer o dela. Eu tô passando mal também. Ué, onde que ele vai? Martin, eu queria te... Espera um pouco aí, onde é que tá o Martin? Amiga, nosso plano falhou. Ele comeu a comida errada e aí foi embora. Suzy, eu te pedi pra segurar ele aqui de qualquer maneira possível. Me desculpa, amiga. Que droga, mas como é que eu posso confiar em você? Você só tinha que deixar o Martin aqui, dar um jeito de tirar a Mia. Mas amiga, me desculpa, por favor. Eu achei que o nosso plano era perfeito, mas foi a droga de um fracasso. Ah, mas eu não achei que ele ia comer a porção que eu dei pra Mia. É claro que não achou. O importante agora é você não se preocupar. E o que mais a gente pode fazer, hein? Me fala! Eu tenho mais um plano, tá bom? Eu tô ouvindo. A gente tem que fazer a Mia pensar que o Martin tá traindo ela. Isso sim. Sim, é uma boa ideia, mas como a gente faz isso? É pra isso que serve aquele nerd. Vem, eu vou te contar tudo. Bom, interessante. Vamos ver que ideia é essa. Ah, o importante é ser inteligente. Aí a Violeta vai gostar de mim. E é por isso que eu tenho que ler muitos e muitos livros. Foi o que minha mãe disse. Kevin, olá! Livros e muito mais livros. Ai, que legal. Ela falou comigo. Kevin, oi. Ah, sim, é. Oi, eu tô muito feliz em ver você aqui. Kevin, eu preciso te pedir um pequeno favorzinho. Pra mim? Um favor?
Sim, eu preciso da sua ajuda com uma coisa muito séria. Ah, sim, claro, Violeta. Eu faço tudo o que você quiser. Perfeito. Eu preciso que você tire uma foto minha junto com o Martin, pode ser? Ah, você e o Martin? Mas e pra quê? Ah, eu só realmente preciso desse favor. Em troca, eu te prometo um encontro. Ah, por um encontro? Ah, então eu aceito. Perfeito, então vamos logo, tá? Ai, minha nossa, ela pegou na minha mão. Você fica aqui e espera pelo momento certo. Ah, sim, pode pedir, meu amor, eu faço tudo o que quiser. E onde será que tá o Martin? Ah, que dia maravilhoso tá hoje. Ai, jovem, será que você pode me dar uma ajudinha? Eu acho que alguma coisa entrou no meu olho. Sim, claro, eu te ajudo. Ah, isso incomoda muito. Tá, o mais importante agora é eu tirar uma boa foto aqui. Ai! Kevin? Nerd, o que você faz aqui? Ah, uau! Oi, Martin, e aí, cara, tudo bom? Ai, Kevin, eu te pedi uma coisa muito simples. Espere, Violeta, é você? Martin, muito obrigada por me ajudar com o cisco no olho. Ah, saquei, é mais um daqueles seus planos malignos. Martin, você não tá entendendo. Violeta, eu não vou cair nessa, fique longe. Martin, espera aí! Ai, Kevin, você estragou tudo! Ah, desculpa, mas a culpa não é minha que a grama é escorregadia. Pronto, nada de encontro pra você, entendeu? Ah, Violeta, pera aí um pouquinho, espera eu. Ai, eu odeio mesmo esses bailes da escola. Eu tenho que ficar aqui cuidando dessas crianças detestáveis. Se bem que... eu vou embora daqui uma hora e vou dormir, enfim, o que pode acontecer com eles? E aí, Violeta, não quer dançar comigo, não? Kevin, não me enche o saco hoje, não. Ah, deixa pra lá. Muito em breve você vai estar nos meus braços, isso sim. E aí, Suzy, você lembra do nosso plano? Ai, como sempre, eu empurro o Martin e aí você age, entendeu? É, claro que sim, eu tô super pronta. Gente, o que vocês acham? Vamos dançar! Eu espero que a Violeta pelo menos saiba o que ela tá fazendo. Kevin! Ah, Violeta, eu tava aqui paradinho. Você que caiu em cima de mim. Ai, ai, como diabos você apareceu aqui? Quando a luz se apagou, eu calculei a fórmula espaço-tempo onde você estaria e eu vim aqui te chamar. Parece que esse plano também não funcionou e deu errado. Ai, deu tudo errado de novo, mas até quando? Vem, vamos embora, amiga. É, eu já tinha esperança de que Violeta fosse minha. Martin, Mia! Vamos dançar, gente? Claro que vamos, nerd. Tudo bem, crianças? Que bom que todo mundo veio. Ai, senhora Mad, fala de uma vez. A gente tem outras coisas pra fazer. É, por que você chamou a gente aqui? Ai, eu já disse. Eu tenho um anúncio muito importante. E qual é? Sim, vamos lá. Diga de uma vez. Na nossa escola, nessa sexta-feira agora, vai ter um concurso de beleza. Um concurso de beleza? Eu vou querer participar! Você podia ter chamado só as garotas pra isso. Ah, é claro. Ah, mas o que isso importa? Meninas, rápido, venham aqui se inscrever no concurso. Ah, sim, eu quero, senhorita Mad. Suzy. É, eu quero sair, professor, eu tô passando mal. Então você pode me inscrever, por favor. Amor, eu tenho certeza que você vai ganhar. Ai, muito obrigada pelo seu apoio, meu amor. E pode me inscrever também, professora. Ah, perfeito. Já são duas participantes. Vamos ver quem vai ganhar. Se sou eu ou aquela Mia. Certo, Suzy. Esse vai ser o nosso último plano. Você tem certeza que isso vai funcionar? Bom, essa é a última chance que eu tenho de ficar sozinha com o Martin. É, isso é. É, então me deseja sorte. Eu tô indo lá, tá? Amiga, eu acredito em você, tá bom? Nesse momento, o encontro inesquecível com o Martin tá esperando por mim.
Tá, normalmente a essa hora o Martin vai sozinho pra academia. Eu espero que ele não me veja. Eu me vesti com essas roupas por uma razão, não é? Onde será que tá o Martin? Vamos ver, parece que não tem ninguém. Bem, agora eu posso ir treinar em paz. Isso, funcionou! Ele saiu de casa e não me viu. O importante é eu entrar na casa dele sem ser vista. Isso, eu consegui! Ai, eu não acredito que eu finalmente tô no quarto do Martin. Tudo aqui dentro tem o cheiro dele. Tá, agora eu não posso perder a cabeça. Eu só tenho que escrever do computador dele pra Mia que ele quer terminar o namoro. Opa, parece que alguém tá vindo. Ai, eu espero mesmo que ninguém me encontre aqui. Amor, você deve estar muito triste por não poder ir à academia. Não, tá tudo bem, amor. Verdade. Sim, se você tivesse dito que queria me ver, eu teria deixado pra sair mais tarde. Me desculpe por não te avisar. Hum? Martin, o que será que foi isso? Não sei. Eu vou descobrir. Violeta? Olá. Como você entrou aqui? Mas isso significa que você e Martin... Chega! Eu não quero mais saber! Martin, não me ligue mais! Mia, eu nem sei o que tá acontecendo! Caramba, eu acho que eu tô com problemas. Violeta, como você entrou na minha casa? Ah, eu tava andando por aí e acabei aqui dentro. E agora, o que, que eu vou dizer pra Mia? Como sempre, você estragou tudo! Martin, e se a gente conversa... Ai, droga, o plano deu errado de novo. Só que... A Mia e o Martin estão brigados. Isso é exatamente o que eu queria. Tá, hoje é o dia do concurso, o que significa que eu tenho que vencer de qualquer maneira. Eu comecei a dieta das duas frutas por uma razão. As duas únicas frutas que eu como são maçãs e bananas. Tá, hoje é o concurso. Isso significa que eu não preciso pensar no Martin. Eu só tenho que me tornar a rainha da escola. Vamos ver onde está o meu vestido. Você pode procurar o vestido que você quiser. Sou eu que vou ganhar. Que lindo que ele é. Ah, eu não gostei da cor. Eu acho que não combina nada com você. Ninguém pediu a sua opinião, entendeu? Admita, você tá com inveja, porque agora o Martin é só meu. Eu não dou a mínima. Eu serei a rainha da escola, entendeu? Isso é o que nós vamos ver. Agora eu preciso dar um jeito de ela não aparecer nesse concurso. Mas é claro, isso aqui deve funcionar com certeza. Aqui, ó, Mia. Bem, agora eu me visto, faço uma maquiagem linda e estou pronta. Ah! Perfeito. Você teve o que mereceu, Mia. Ai, minha perna. Ai, que dor. Ai, ai, que dor. Ai, ai. Por que você está fazendo isso comigo, Violeta? Eu não fiz nada com você. Ai, eu que acabei dor. De te colocar no como seu devido dói. Lugar, tá? Ai, ai, como dói. Agora a gente vai ver quem é que ganha o concurso. Ai, ai, agora o que eu faço com esse concurso? Comprei o vestido por nada. Prontinho, agora eu tenho certeza que a vitória será minha. E a Mia não vai pro concurso por causa do probleminha na perna e ela também brigou com o Martin. E em breve tudo estará no seu devido lugar, assim que eu ganhar o título de rainha da escola. Deixa eu ver... Agora o importante é escolher o vestido mais marcante, e aí sim a vitória será minha.